Galera do YouTube, aqui é o Paulo Miranda, do canal Paulo Miranda USA. Nós estamos aqui agora, hoje é feriado, Memória Day, né, amor? Isso. Nós vamos ali agora no Bronx. Onde a gente vai, Luiz? Nós vai no Nova York, nós vai no zoo. É isso aí, galera. Nós vai no zoológico, galera. Ó, o Nono tá ali já, ó, preparadinho. Não é não, Fê? Dá um alô aí. Oi, galera. Galera, acabou de acordar. É isso aí, galera. Fica ligado, mas antes eu peço pra você se inscreva no canal. Deixe seu like, tá bom? A gente vai fazer um vlog maneiro pra vocês aí. Bora, galera! Passar o protetorzinho. Né, filho? Tá muito calor, né? E aqui estamos nós, galera. Acabamos de entrar aqui. E aí, que sai, né, Luiz? Tô. Eu quero ver um de água. O de água? A gente tem que pegar um mapa, né? A gente vai pegar um mapa. É, filho, eu vi. A gente vai pegar um mapa pra poder andar e ver aqui os locais. Aqui é bem grande, galera. Bem grande. Então a gente tem praticamente o dia inteiro pra andar aí. Vamos fazer o safari também. Você gosta do safari, Luiz? É isso aí, galera. Vamos que vamos, vamos que vamos. Chegamos na área do tigre, galera. Entramos no parque. Aí vimos aqui, ó. Ó, como é que é top isso aqui. Isso aqui é a Ilha do Tigre, hein, galera. Luiz, estamos numa área muito perigosa agora. Viu? Be careful. Não pode... Não pode assustar ele não, tá? Oi, ele já vi. É. Olha aqui, Luizy. Olha aqui. É muito grande. Deus me defenderá aí. Caraca, galera. Tá muito perto aqui. Olha aqui. Olha ele lá. Ele passou aqui de frente. Gente, olha isso. Loa. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ele tá nem aí. Olha. Galera, tudo vendo aqui, galera. Olha lá, deitou. Preguiçoso. Chegamos na área da África, galera. Olha que legal. Olha o pavão. Olha lá, Luiz. Aqui, galera. Essa aqui é a área da África, ó. Tem o um mapinha ali onde o pessoal já tá olhando. Olha que legal isso aqui. Olha o pavão, Noah. Toda vez que a gente vem aqui, ele abre, ó. Daqui a pouco ele abre isso aí. É, fica muito bonito. Ó. Aqui é onde a gente geralmente almoça, só que tá espalhado em todo o zoológico, galera. Então, pessoal, se você tá gostando desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, né não? Fala pro pessoal se inscrever, Luiz, no canal. Vai no canal.
Like. É isso aí, galera. Aqui estamos na área das girafas, galera. Olha que top. Aqui a plaquinha, ó. Elas lá. Estão se alimentando, ó. Viu, filho? A girafa. Chegamos, galera, na área do Congo. É isso aí, galera. Vou mostrar pra vocês ali a área do gorila, do chimpanzé. Tem várias espécies legais lá. Olha que lugar maneiro, galera. Olha só. Mostrar pra vocês aqui, que top aqui. Aqui você vai encontrar várias espécies aqui nessa área do Congo. Posso falar que é uma das mais preferidas pra mim aqui nessa área do zoológico. Ó. Aí vai mostrando aqui algumas espécies que tem, as principais. E ali uma área de entrada na área saúde. Olha agora a área aqui do Congo, galera. Que top essa entrada, ó. Aqui já tem uma espécie de macaco, ó. É o Colobus Monkey. É um macaco lá da Angola, galera. Nossa, que fedor é esse? Cocô e xixi do macaco. Essa luz é boba demais, galera. Olha aqui essa área, hein? Vamos, filho. Ó, o outro passou voado. Noah! Noah! Espera, filho. Olha lá. Olha o túnel aí, Luiz, que legal. É? Ah, a outra. Já se acha independente já. Olha! Que legal! Quando eu estava lá, eu escutei um nó fazendo assim. É o favorite animal dele. Você viu, filho? Aqui é a área do Congo, galera. Toda vez que você vem aqui no zoológico, você vem para a área da África, aí tem uma entradinha que você vai achar a parte do Congo, onde tem as espécies do macaco. Tem gorila também. Ó, tô filmando tudinho essa área para vocês. Para vocês verem como é que é. E o legal é que esse chão aqui, galera, ele é emborrachado. Com eco. Queda, né? Às vezes criança cai, tropeça, então isso aqui ajuda para não machucar. É igual aquele piso, né? Que amortece, igual de escola de criança, de creche. Então não machuca. Tá ele lá, ó. Cara, isso aqui é muito legal, galera. Muita gente não gosta de zoológico, sabe? Mas, pô, cara, é natureza 100%. Olha o som disso. Vale muito a pena, entendeu? Você vir e trazer as crianças. A criançada gosta demais. Ali, ela nem gosta, né? Olha lá, Luiz, mais uma caverna. Oh! Meu Deus. Olha que legal essa área, gente. Isso aqui é legal. Vai, Luiz. Gente, você já foi aqui? Uau! Cobra e algumas espécies de peixe que fica nessa... Aqui tá até aquecido aqui, essa parte de dentro. Então aqui você vai encontrar algumas espécies que são daquela região na África, entendeu? Espécies de peixe, de cobra. Tá vendo? Espécies que não ficam na claridade, ficam no escuro.
Olha isso aqui, galera. Tá vendo? Algumas espécies de cobra. Olha isso aqui de besouro. Galera, olha isso aqui. Olha isso aqui, gente. Olha aqui. Olha lá, olha aí, galera. Ei! Aí, galera. Dá um tchau pra ele, Luiz. Tchau. Que legal, viu, filho? Olha isso aqui, galera. Ah, olha o outro, olha lá. A vida que eu queria. Talk to me. Esse é preguiçoso, hein, galera. Fala comigo. Gostou? Toma. Hello. É isso. É. Olha pro meu boné, galera. Quer? Esse tá aí, ó, descansando. Esse tá descansando. Tá ignorando a galera. Tá. Tá ali de boa. Sossegado. Ah, e tem mais outro lá andando. Muito legal, né, galera? Aqui, ó, só pensando. Muito legal, né, galera? Essa aqui é a área do Congo. Esse é o famoso contato com a natureza, a Vera, galera. Aproveitando o feriadinho. Amanhã a gente volta a trabalhar, mas estamos aqui, ó, uma horinha de casa. Vale a pena vir trazer as crianças, a família, para curtir esse momento. Todo ano eu venho aqui, galera. Todo ano. Ó. Aqui é a área dos flamingos, ó. Olha que legal. Show de bola. Aqui chegamos no Marco Zero do Bronx Zoo, galera. Aqui é como é o cartão postal, né? Do zoológico. Filmando pra vocês aqui. Aqui eu vou mostrar pra vocês essa área completa, sem cortes. Vou mostrar pra vocês como é que é aqui essa parte aqui. Ali dentro tem várias espécies de cobra, alguma coisa assim do sentido, né, de répteis. E lá do outro lado, a gente saindo dessa cúpula aqui, tem um chafariz lá onde o pessoal alimenta as focas, né, mano? As focas, bem legal, interessante. Aqui, ó, duas estátuas rinoceronte. Bem bonita essa entrada aqui, ó. Olha que legal. Vamos ali dentro. Vamos ver o que que mudou, se tem alguma coisa diferente. A gente vê que na época da pandemia também. Então, thank you.
que não tava funcionando muita coisa, sabe? E agora já tá tudo aberto. Ó. Oh, que legal. Aqui eles colocam rinoceronte e alimentam eles ali. Só que eu acho que tem horário, ó. Aqui que ficam os répteis, né? Vamos ali dentro olhar. Mostrar pra vocês como é que é essa cúpula aqui, galera. Olha que top. E aqui já algumas espécies de répteis, ó. Tem alguns lagartos aqui. Olha a tartaruguinha, galera. Legal, né? Olha o bichão ali no meio, ó. Olha ele lá, ó. Quietinho na dele. E aqui outras espécies, ó. Olha o tamanho desse aqui. Esse aqui é grande, hein? Mira aqui. Mira ali. Legal, esse aqui é o conhecido como dragão. Três espécies. Então aqui no meio, nessa cúpula aqui, a gente encontra essa área aqui dos répteis. E ali tem um horário específico ali. Pessoal que é um membro, né, do zoológico, eles têm acesso àquela área para poder alimentar também os rinocerontes. Bem legal, né, galera? Então, a gente acabou de sair da cúpula e agora a gente vai vir aqui nessas casas aqui, que agora é a área dos pássaros, galera. E ali é onde eu falei com vocês, ó, onde ficam as focas. Bem legal. Então, vamos fazer essa parte aqui. Vamos entrar ali. Na verdade, ali fica aqueles animais, lêmure, esses de ilhas, né? De ilhas, isso, Madagascar, né? Eu acho que o tema, na verdade, dessa casa aqui é Madagascar, galera. As espécies que tem lá no Madagascar, tem aqui nessa casa aqui. Aí falei Madagascar. E aqui a gente entra aqui agora. Eu vou mostrar pra vocês como é que é aqui dentro. Olha que legal. Aqui o mapa mundi. Ó, Madagascar. Fica bem, ó, tá vendo? Na parte de baixo, à direita da África, ó. E bem grande, né? Madagascar. Aqui, Luiz, ó. Brasil. E onde que é Norte América? Ali, ó. Vamos. Let's go. Correto. You're welcome. Thank you. You're welcome. Tá vendo, galera? E aqui a gente vai encontrar aqui os lêmures, galera, ó. Que legal, ó. Quem lembra do Rei Julia? Aí. Ó, oh, um pulinho. Agora a gente chegou aqui na parte que as crianças amam. Tem uns animaizinhos que dá pra passar a mão. Eles se divertem bem nessa parte aqui. Olha lá, que bonitinho. Vamos ver então. Deve que tá uma fila ali dentro daquele túnel. Olha que bonitinho. Tem um túnelzinho que as crianças passam aqui.
cheio de criança, ó. O Isla. Vai sair naquele ali. Olha dentro, ó. It's okay. Você tava passando ali, filho. Mais de novo? Come on, mom. No, I. Sorry. Hello. Agora essas crianças aqui se divertem nessa área. Olha isso. Escalando. É. David, come here. David, look. Look at all this. I broke your sunglasses. Oi, menino. Oi. Ai. Vem. Um, dois, três e... Eita! Nossa! O Noah já vai de novo. Meu Deus do céu! Noah! Vazou, gente. Oh, meu Deus. Tá manduá. Aqui. É, filho, tá aqui dormindo. Sossegado. Será que ela come, Luiz? Não. Formiga? Gosto de comer inseto, né? Legal daqui que tem várias partes para as crianças brincar enquanto vê os animais. Cadê a Luísa? Aqui, ó. É, essa aqui é uma parte separada para as crianças. Vamos lá em cima lá, galera. Aqui o porco espinho ali, ó, na árvore. E aqui a gente tá subindo, ó. O bom aqui no zoológico, galera, não é só ver os animais em si. Tem muita área de brincadeira para as crianças. Aqui, uma baita de uma casa de árvore. Olha só. Muito legal, galera. Oi, amigão! Olha! Oi, amigão! Aqui, Luísa. Vem! Vai, Noah. Aqui é um escorregador. Tá vendo? Que legal! She's coming, babe! Vai, Noah! Go! Look at the slide! Look at the slide! You! Where are you gonna go? It's fine! I'm gonna go! You need to wait. Is that about the slide? Where do they end up? Go, Luizy! Why are you picking this? Tem um baita de um escorrego lá pra baixo, galera.
Deixa eu ver, que eu acho que a Amanda pegou lá embaixo. Oi, menininho! Que legal, filho! Vai, filho! Cadê, Noah? Achei minha tartaruga! Cadê, Nono? X! Mano, essa área aqui, galera, é uma área reservada mais pra criança, tá vendo? Tem casa da árvore, tem vários brinquedos, vários animais. Olha lá eles. Oi! Aqui chegamos numa área aqui. Essa área aqui é considerada animais sensíveis. Olha. Olha que legal essa área, galera. Pode ser que são animais tipo de área desértica, né? Olha aqui esse lagarto. Que legal. Ó. Tá vendo, galera? Muito legal. Ô, Jusilo, aqui um cacto. Tem um alvo. Ah, é? Olha o outro, ó. Desce que eu quero subir. Vamos, Noah. Olha que legal, gente. Que legal, né? Ai, gente. Tem cá tartaruga, ó. Ah, no way. Aqui, ó. Oi. Olha que legal, galera. Essa área aqui é toda pra criança, gente. Tá vendo? Várias cerquinhas aqui com animais diferentes. Olha lá, Noah. Dá comidinha, Noah? Ele não quer, Matinho. Ele não quer. Vamos pegar a comidinha, então. Vai, Noah, ela quer. Vai, Noah, dá. Eita, ganhou um beijo ainda da cabra. Vamos pegar a comidinha. Olha. Aí. Que bonitinho. Que bonitinho. Vou ver se eu entro na fila ali e vou comprar comidinha pra dar. A Amanda foi lá comprar, ó, comidinha. Paguei 50 centos por esse tanto aqui. Pegou também? Ah, vai lá, dá pra ir, Luiz. Vai. Vai, menina. Aqui o Noah. Olha lá. Aí, garoto. Dá mais? Aqui, aqui, olha. Pega aqui, dá pra ir. Uma só. Uma só, vai. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Caiu no chão.
acho que veio uma aranha bem no rosto dele. Ei! Ai, meu Deus! Que os burrinhos! Olha, galera! Olha o burrinho. Aí, galera. Ele amou os animais, gente. É o bichinho, filho. Vamos lá, olha lá. Aqui, ó. Esse aqui é o chip. Como é que o chip faz, Luiz? Não, nada a ver, irmão. Bem legal, galera. Aí, galera. E esse topete, hein, Nô? Tá igual o seu cabelo, olha. Eles querem comida. Esse é as alpacas, galera, ó. Esse foi tosadinho, ó. Agora tá calor, né? Não quer, olha só, não quer matinho. Quer comidinha, ó. Deram a comida toda pras cabras? Quer não, Lô. Ele quer comida. Tá vendo? Ali a gente vai achar os porquinhos. Aqui tem a casinha das galinhas. Ele comeu? O Nô insiste pra ele comer matinho. Então, pessoal, aqui é a área central onde fica mais os restaurantes. A gente vai parar agora para comer. No caso, tem mais coisas espalhadas, tipo restaurante, quiosque para comida, sorvete. E aqui eles vendem um refil de refrigerante, entendeu? Você pega um copo e você, em cada canto do parque, você vai encontrar, né, um quiosque com soda, com refresco, para você beber à vontade, entendeu? E a gente tá aqui, ó. Vamos entrar aqui agora nesse restaurante. Vamos comer. E vou mostrar pra vocês lá tudo. Preço, quanto que a gente gastou. E o que tem pra comer. Tem várias opções de bebida. Aqui também você encontra cerveja. E aqui é a parte do refil, tá vendo? Você pode pegar Coca-Cola, vários tipos de soda. E aqui é onde você escolhe o que você quer, ó. Tem cheeseburger, tem pizza, tem... Pra quem não quer comer sanduíche, tem salada... Tá vendo? Bastante coisa bacana, cara. Olha aqui. Ó. Cara, muito legal. E aqui tem a opção de salada. Chicken salada. Você monta a sua salada também. Muito legal. E ali tem pizza. Tem hambúrguer também. Bem legal. Galera, a gente comprou. Esse aqui é para as crianças, né? O chicken tender. Pizza, né? De queijo. Pra mim, pra Amanda, a gente comprou 2 cheeseburger com batata frita, 3 drink. Ficou $70, galera. Tudo isso. Se comer dentro dos parques, realmente é um pouco mais caro, né? Mas é... não tem onde correr, né? Tem que comer. Gostoso, Noah? Ah, é! Olha lá, mãe, pizza e minha. Chicken na mão. Nossa, minha? É... meio. Galera, terminamos nosso almoço. Todo mundo papou. Agora a gente vê aqui, ó, do lado, ó. Carrossel, a família. Nossa, é bacana, cara. Grandão aqui dentro, ó. Grandão. E tudo isso, galera, tá incluso no ticket. Quando você compra o ticket, é incluso também isso aqui, tá? Tanto a área das crianças, quanto o carrossel e outras atrações que tiver aqui também. A não ser... tem uma área específica para membros só, que é para você dar comida para os animais. Então, isso é a parte, tá? Mas, no geral, a admissão geral é inclusa no seu ticket, tá bom?
Uhul! Galera, a gente tá agora num jardim onde só tem borboletas. Ah, a gente chama aqui o Butterfly Garden. Olha aqui. Elas voam tudo na nossa direção. Tá em toda parte. Aqui, uma mais bonitinha que a outra, galera. Tá vendo? É toda coberta. Olha só. Muito lindo, galera. E aqui, ó. Mostra aqui, olha que legal. Tá vendo? Ó. Isso aqui é um laboratório, ó. Olha lá dentro, elas já estão. Olha, uma lá acabou já de. Olha lá, já estão quase saindo já, ó. Eles tiram, elas ficam. Ah, acabou de sair, ó. Gente, ela tá acabando de sair do casulo, gente. Que legal. Que legal, galera. Muito legal. Chegamos na parte da Ásia, galera. Tá vendo, ó? Aqui, como vocês podem ver, já tem uma parte aqui de alimentação. O pessoal tá comendo. E aqui a gente já encontra, ó. Olha os camelos, galera. Caramba, tem bastante, ó. Olha que legal, galera. E agora, galera, a gente tá indo ali pegar o safari. É não, Luiz? Vamos lá então, galera. É isso aí, galera. Vamos lá. Acompanha a gente aí no safari, ó. Enquanto isso, ó, os aviões tudo lá em cima sobrevoando. É isso aí, galera. Fica ligadinho aí. Vamos lá. Estamos nós no safari, Luiz. Thank you.
galera, ó, chegamos na parte, ó, dos alegueiros. E olha que interessante, ó. Esse aqui eu vou tentar dar um zoom pra vocês verem, ó. Esse aqui ele tem um bico fino. Aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês verem. Ó. Olha que legal. E eles são lá da região da Índia, ó, do Nepal. Tá vendo? Eles têm o bico, né, bem fino. Ó. E olha a cauda pra você ver. Que legal. Que doido, né? Crocodile! Você nem gosta, né, Noah? Ó, tem a parte de baixo ali, ó. Como é que é isso? E aí, galera, a gente saiu ali da área ali dos crocodilos, do Jungle Road. E eu tenho uma question pra você, Luiz. Quem quer ice cream? Você quer ice cream? Eu quero de vanilha. Olha, só verde. Com Rainbow Sprinkle? Vamos lá, vamos pegar, galera. Chegamos na área dos ursos, ó. Olha que legal. Tem três, né? O outro lá. Tamanho. Nossa, Deus, ele é gigante. Galera, esse foi mais um vídeo, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha as focas ali dando um mergulho. Queria estar dando um mergulho. Olha que legal. É isso aí, galera. Eu espero que você tenha gostado. Foi um dia maravilhoso aqui. Aqui, ó. Meu amor. Tchau, gente. Noah aqui, ó. Tadinho, ó. Capotou já, ó. E a Luísa ali, ó. No seu ice cream, ó. Dá tchau pra galera, Luísa. Viu, galera? Deus abençoe vocês, que a semana possa ser uma semana abençoada. Se inscreva no canal, deixe o seu like, tá bom? E não se esqueça de ativar o sino das notificações, tá bom? Um grande abraço, galera. Beijão. Tchau.